E aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral. Todo sábado, 18h30, aqui na nossa TV Santa Cecília, reprisando todos os dias da semana em horários diferenciados. Facebook bombando, Instagram então nem se fala. YouTube, olhei agora, 368 mil visualizações. Programa na Moral. Olha, o programa de hoje, pensa num programa especial pra mim. Por quê? Porque eu conheço o Faia há 200 anos. Vou nem falar a idade, porque aí é sacanagem. Meu cabelo era preto. E você tinha cabelo, né? Chega aqui. E aí, eu fiquei postando uns stories da maquete. As pessoas me perguntavam direto: "Ei, Deta, mas é grande. Como é que você vai?" Aí eu mostrava nos vídeos: "Não, gente, isso aqui é desmontável. Fiz ela em 4 pedaços, tal, tal." Eis que surge Maurício Faia. Falou: "Deta, quer uma força?" Eu falei: "Meu irmão, é agora." Então esse programa, ele é muito especial. Estou mostrando os bastidores do transporte para os meus amigos e seguidores que ficaram perguntando com curiosidade como é que leva essa maquete. E é isso que a gente vai ver agora. E aí a ideia de falar com o Maurício é falar que ele tem um outro negócio aqui, que é o segundo assunto que eu vou falar, que está lá atrás aqui, vocês estão vendo, mas é o segundo assunto. Eu queria que você falasse um pouquinho da história da TMN. Bom tê-la aqui no Na Moral, enfim, hein, malandro? De bola, Deta. Obrigado aí pelo convite. Aí foi, pô, uma honra ter participado desse teu projeto da maquete. E, meu, sou fã do teu trabalho, né, cara? E compartilhando lá teus stories, falei: "Pô, quero fazer parte disso. A gente tem esse conhecimento das nossas famílias aí de muito tempo e, coincidentemente, aí junto a essa parceria. E fiquei muito feliz e fiquei muito honrado aí de ter dado essa força aí pra você." Aí eu fiquei pensando: "Pô, se a TMN cuida bem de uma maquete, que dirá da sua mudança, né, meu?" Porque eu brinquei com esse slogan criado na hora. Conta um pouquinho da história, cara. Então, Deta, são 25 anos já aqui em Santos, né? Então, nós tivemos duas fases aqui. Nós fundamos a TMN, tivemos um hiato aí de 3, 4 anos e reassumimos em 2014. E pegamos justamente naquela época, 16, 17, um ano de muita reformulação, né? O país passou e nós também reestruturamos, fizemos uma nova estrutura. Não forte, continua, sede, não forte, aqui. uma nova sede, aqui é uma sede própria, renovamos frota, nosso pessoal... Tem gente com aí, nossos funcionários há 20 anos com a gente. Eu tenho funcionários desde a fundação. E, cara, e buscando aí sempre atender um pouquinho melhor. Sabe que o mercado está cada vez mais exigente, né? Então, material, caminhão, pessoal, desde um primeiro contato que eu gosto de fazer com as pessoas, sempre batendo em cima da qualidade aí, né, Deta? Que... Eu tenho uma curiosidade que eu até vi agora, acho que foi um stories teu no Insta. Você subiu uma baita de uma hidromassagem, aí sobe por fora do prédio, quer dizer, a TMN é especialista nisso, né? E foi uma honra, né? Foi na casa do Neymar lá no Guarujá, né? E o que acontece? Pessoal, ou piscinas, peças maiores, como acontece muito o quê? Muita torre nova em Santos, que o apartamento tem aquela sacada maravilhosa, só que coloca um porta de 70 para tu entrar no apartamento. Aí o cara ganha uma geladeira, ganha um sofá, como é que vai passar aquilo? Né? Na escada, no elevador, não vai. E aí eu tenho um sistema de guincho elétrico, calcado numa RT, com um engenheiro de segurança por trás, apólice de seguro, e a gente monta aquela parafernália que tu gosta. Um dia eu vou te convidar para ver, te monta um guincho e puxa as peças aí por fora dos prédios. Então tá combinado, a gente vai marcar aqui um dia que tiver uma mudança dessa interessante, me avisa, tá bom, que a gente vai mostrar esse trabalho pra você, que eu acho sensacional. O cara pode subir um piano de calda por fora, uma geladeira side by side, que é bem isso que ele falou. Apartamento gigantesco e a portinha de 70 centímetros. O cara compra uma baita geladeira, opa, não passa. Cristaleira, tudo que é móvel hoje, que é tudo muito grande, né? E as escadas cada vez menores, elevadores menores, e o cliente só vai lembrar disso na hora que viu que não passou. Aí me chama que a gente resolve. Sabe aquela história que o cara constrói um barco, aí o barco não passa no portão? Mais ou menos isso, sentido inverso, né? Agora, você tem um negócio aqui atrás que eu acho interessantíssimo e a gente precisa dar uma força de divulgação nisso, porque acho que muita gente precisa disso e não sabe. Que são esses contêineres que a gente está vendo aqui atrás. Explica um pouco desse armazenamento. É isso aí. E a gente também já atua nesse segmento há um bom tempo, que é o guarda-móveis, né? O self-storage, como o pessoal costuma nominar. O self-storage é um auto-armazenamento e o guarda-móveis usa o meu pessoal. O que acontece, cara? Hoje, você precisa de... Quem não precisa de espaço aqui em Santos, né? Seja... Eu, então? Então.
Até te falei lá, porque hoje o pessoal está mudando de salas grandes, de grandes empresas para cada vez sala menor. E às vezes o cara está perdendo uma sala, um espaço com estoque, com papel que você tinha que arquivo, guardar. Arquivo, tá, entendeu? E também a mudança do cliente. Você vai reformar a tua casa. Pô, reformar com os móveis lá dentro? Não dá. O que, que a gente faz? Vai lá, embala, faz a relação, traz para cá e depois, quando o apartamento está prontinho, a gente leva a mudança de volta. Entendeu? Então, espaço é um custo-benefício, sabe, bem acessível. E tem toda a segurança, monitoramento 24 horas, segurança aqui, entendeu? Então, dentro do meu espaço, cadeado do cliente, só ele que tem acesso. É um negócio bem legal. Eu percebi que os contêineres têm uma certa distância do solo, né? Por que que é isso? Detá, por mais que aqui não tenha um problema com água, com... eu tenho um AVCB, tá? Uma das poucas empresas de Santos que tem um AVCB. Então, tem todo o projeto de incêndio, não temos problema com água, com invasão. Porém, não gosto de colocar nada no solo. Sabe que Santos é água por tudo que é lado. Então, por mais que é tudo no cimento, eu quis criar umas plataformas de 50 centímetros de altura, onde o container está em cima e não tenho nenhum tipo de contato, nenhum tipo de umidade, que é para mostrar o cuidado que a gente tem com as coisas do cliente desde o primeiro, do primeiro contato que ele tem aqui na empresa, né? Que legal. Como é que funciona isso? É por mês? Ah, tem container de 20 pés, 40 pés? Não. Explica aí. Tá, são 70 containers que eu tenho aqui. Todos eles, todos de 20 pés. Eu tenho, são duas ruas que eu tenho aqui. Enfim, uma disposição bem legal deles e é por mês, tá? O primeiro mês é que a gente faz questão, porque a partir do momento que eu disponibilizo ele para você, eu estou fechando a porta para outra. Então, pelo menos 30 dias e depois a gente faz um prorrata, não tem um tempo determinado. Você entrou aqui comigo, tem um contratinho de guarda-móvel, você vai receber a tua mensalidade por e-mail, por WhatsApp, débito em conta, como você quiser, e o pagamento é mensal. Que demais, adorei essa história aqui. TMN, na moral, Dardak Maquetes. Eu falei brincando aquele dia, mas é mais ou menos isso, cara. Se a TMN cuidou da minha maquete, um objeto extremamente delicado para transportar, vocês estão vendo imagens aí, o que dirá com a sua mudança, não é isso? Então é isso aí, na moral, Faia, bom tê-la aqui. Obrigado, no programa, na moral. Prazerzão, cara. Obrigado mesmo. Fique com as imagens aí da nossa transportada dessa maquete gigantesca, 4,20 metros por 3. Obviamente ela foi seccionada, mas um baita trabalho do Maurício e toda a equipe da TMN. Na moral, fui!